Opa, pessoal, tranquilo? Bom, hoje eu trago aqui pra vocês um pack completo de fontes, que tem fonte futurista, fonte antiga, fonte de caligrafia, ok? Todo tipo de fonte para você estar fazendo todo tipo de arte, ok? O melhor pack de fontes que você pode ter no seu celular atualmente. Lembrando que o link de download vai estar via Encurtanet, ok? E se você não sabe baixar via Encurtanet, passa no vídeo que vai estar aí no comentário fixado que eu ensino passo a passo, ok? Então é isso, rapaziada. Agora eu vou estar colocando um mini videozinho aí do que tem no pack, beleza? Então é isso. Fique com Deus. Que Deus abençoe a tua vida e até o próximo vídeo. Falou e fui.